esmaga lá em cima, vamos. Boa. Toma. Bora, Fê. Boa. Cotovelo direito, um pouquinho. Isso, vamos. Vamos. Esmaga. Esmaga, porra. Aê. Amor. Bora, men. Isso, sobe e segura. Boa. Vem segurando essa descida aí. Isso. Boa. Vamos. Segura. Boa. Se liga só, né, com os pés inclinados, para que você mantenha a contração na região abdominal, na parte mais inferior. Essa isometria da perna faz com que você tenha mais tensão no abdômen. Contrai, Renan. Então é isso, homem. Vamos, sobe. Isso. Boa, vai, vai, sobe. Boa. Sobe um pouquinho mais, man. Aí, boa. Boa. Bora. Esmaga lá embaixo. Boa. Boa. Top. Esmaga. Vamos, Fê. Vamos. Ó a caixa, cê é louco. Vamos. Boa.